Agora, esse é o benefício que nos trazem. Matam crianças nos hospitais. Isso eu digo é um assassinato. É um assassinato isso que está-se a fazer. Vocês têm aviões privados. Têm aviões privados. José Eduardo dos Santos tem avião privado. A filha dela, Isabel dos Santos, tem avião privado. Governadores têm aviões privados, têm condomínios. Gino Carneiro tem condomínio, sim senhor, governador atual de Luanda, tem condomínio. Vocês todos têm avião, têm vidas grandes, que não é o vosso dinheiro, o dinheiro é do povo angolano. Hoje, sem vergonha nas vossas caras, aparecem dizendo que Angola precisa de donativos e que a população tem que se unir para procurar doar medicamentos e outros bens para os hospitais para salvar a vida das crianças. Vocês não têm vergonha? Com o avião que vocês têm, não conseguem tirar um avião ou dois aviões com o dinheiro que vocês roubaram e mandarem comprar medicamentos no exterior para vir, para virem dar tratamento às crianças? Hã? O José Eduardo dos Santos enriqueceu a filha dela, a Isabel dos Santos, é rica, podre de dinheiro. O dinheiro é de quem? Esse dinheiro é de quem? Que ela diz que cresceu fazendo negócio, vendia ovo. Que ovo é esse? De avestruz? Ovo de cágado? Ovo de pato? Ovo de águia? Isabel dos Santos, hã? Para trazeres a Nicki Minaj, foi rápido. Pagaste mais de 2 milhões de dólares para dar shows, hã? Gastos desnecessários. Ah, com nosso dinheiro, dinheiro do povo, trouxeste a Nicki Minaj. Mas hoje, para socorrer a vida das crianças, ah, a vida das crianças está a morrer nos hospitais, é preciso ter que mandar lançarem anúncio de ajuda à população. Para Nicki Minaj tem, para dar o teu show privado, para enriquecer as tuas fortunas que já é roubada, mas o povo não consegue desbloquear o dinheiro que o teu pai te deu do roubo. Para comprar os medicamentos às crianças. Isso é muita sacanagem. O Curiondu também, o outro Curiondu, o outro Panina lá, o paneleiro, ele também é outro. Para gastar dinheiro em lixos de festas, eventos que não tem nada a ver, rápido. É promotor de evento. Então, se você ouve bilhões que também teu pai te desbloqueou para organizar novelas do Culo Messo, te desbloqueiam sempre dinheiro para dar os I Love Kuduro em cada ano em Angola. Não consegues intervir no teu pai para desbloquear também dinheiro para comprar remédio para as crianças nos hospitais. Isso é muita macaquice que vocês têm feito. É muita macaquice. Mesmo a primeira dama também, Ana Paula, senhora Ana Paula, hein? Nas publicidades, tens o fundo LIM lá, a tua associação que tens de ajuda às crianças. Serve para quê, afinal de contas? Você que está com o nosso presidente, que é o seu esposo, o senhor José Eduardo dos Santos, hein? Dia e noite, não consegues falar com ele, lhe apertar, mesmo sendo mulher, lhe falar que, epa, meu esposo, hoje as coisas estão tá feias no país, você tem que procurar mudar esse teu comportamento feio. Ana Paula que está com José Eduardo, você não consegue, hein? Sua ajuda mesmo, sua ajuda entre vocês, suas três famílias, o teu Interpark, os teus centros comerciais, só mesmo essa é a vida de uma primeira dama mesmo na presidência. Você que é mãe, tem filhos, hein? O que já imaginaste a dor que esses pais e mães estão a atravessar, hein? Mete-se no lugar deles. Se acontecesse contigo, primeira dama Ana Paula, os seus filhos estivessem nessas condições, hein? Que tipo de dor é que tu terias? Hein? É só aparecer com vestidos caros, hein? Roupas caras, ao lado do senhor presidente e mais nada. O teu papel não existe, não tem coisa. Seja gingambande, acorda, o teu marido, José Eduardo Santo. Seja mulher gingambande. Guerrilheira, acorda, desperta, entra nos campos para ajudar, também ajudar o teu marido. Não é só ali para contar os sacos de dinheiro que estão aí para a Suíça. É feio. Governo angolano, parem de brincar. José Eduardo dos Santos, para de brincar com o povo. O povo é paciente. O povo é passivo. Mas tem limite. A paciência tem limite.
Essa população em que vocês pisam, esmagam, abusam. Vocês usam, manipulam os órgãos de informação, como a TPA, Ernesto Bartolomeu, um outro caduco. Caduco, Odrabavo, já nos mentiu muito na TPA, aquele senhor. Ernesto Bartolomeu, grande Odrabão. E todos os outros membros de órgãos de informação da TPA são Odrabões, são corruptos. Até hoje, não há nada em Angola. As publicidades que vocês fazem na TPA Internacional com imagens boas, vocês metem publicidade mostrando as cidades, Angola em desenvolvimento, porque não sei o que, o quero, não sei o que. Isso tudo é vossas empresas privadas. Não tem empresa econômica do Estado. Vocês fazem publicidade porque Angola em desenvolvimento. O angolano vê na TPA Internacional a publicidade que Angola está evoluindo. Quando chegam lá nos subúrbios, o desenvolvimento está nos vossos bolsos. Ladrões, gatunos, roubam dinheiro do povo, vocês desavergonhados. Vocês deveriam ter peso de consciência, porque vocês já estão há mais de 40 anos a comer o dinheiro do povo. E até hoje não dão nada no povo. Esses vossos contratos que vocês fazem lá, vão emprestar dinheiro na China. O presidente foi emprestar dinheiro na China, ninguém sabe até hoje quanto. Se é para pagar em quanto tempo, e por ordem de quê, por qual objetivo. Esses milhões que ele foi pedir, onde é que está se as crianças estão a morrer nos hospitais? Tinha que ter vergonha na cara esse senhor José Eduardo dos Santos. Foi hipócrita. Depois de tantos anos de ele confiar-me no poder, é assim que ele agradece a juventude angolana. Tem que ter vergonha. Essa Isabel dos Santos também, que está hoje responsável da Sonangola, com ações lá na Sonangola. Com que autorização é que ela vai ser chefe na Sonangola ou que ela já é chefe na Sonangola? Desde quando é que a Isabel fez política? Foi eleita com participação de quem? Que deputado de outros partidos votaram que ela tinha que fazer parte dessa organização de construção da Sonangol? Todo o José Eduardo Santos faz o que quer, o povo angolano não faz, não reage. Isso é que deixa muito ferido as crianças, que hoje em dia estamos até mortos. Por quê? Por causa do silêncio. O povo não manifesta, o povo mantém-se calado. Os presos, os nossos revus estão presos hoje em dia. E estamos a olhar como se fossem coisa pequena. Isso é caso grave. José Eduardo Santos não tem direito de prender um cidadão que está descontente. Porque ele se está ali, porque foi eleito ou porque alguém meteu-lhe ali. Que é para ele direcionar-se aos atendimentos do povo. Até as crianças a morrerem no hospital, nem sequer ele tem a cara de aparecer em direito à televisão a explicar o porquê está a acontecer essa epidemia e quais as táticas necessárias que a gente tem que usar para superar essa dificuldade. Nada. Está escondido aí na cidade de Alta a comer castanhas e cajus e putas de vinho verde, povo, desculpem pela expressão. Está todo a cuidar-se da aposentadoria dela enquanto a população está a morrer de fome. Eu fiz esse vídeo com tanto amor, tanto carinho, a todas as crianças que perdemos hoje em dia em Angola, que acabaram por morrer, a todas essas crianças que acabaram por morrer, eu dedico este vídeo para eles. E dedico a todas as crianças que se encontram no hospital, que Deus o abençoe e que dê-lhes a oportunidade e que dê-lhes saúde e que eles atravessem essa fase sãs e salvas. Para você, angolano, que está a ver esse vídeo, eu estou praticamente descaradamente, não me importo com José Eduardo dos Santos. Se ele quer matar, que nos mate. Se ele quer mandar pessoas nos matar, que nos mate. Mas que ele é safado, é bandido, é corrupto. Pega este vídeo e partilhe. E vamos participar, e vamos ajudar, vamos sensibilizar e dar carinho às famílias que estão a atravessar esse momento difícil. Muito obrigado, angolano, por teres visto esse vídeo. E partilhe o máximo para que Angola desperte, para que todos nós manifestemos por uma causa justa. Liberdade para Angola. Muito obrigado.